vai em direção ao terreno do Bideco. Bideco é o dono do terreno. Olha esse daí, computador e tudo, ó. Deve ter sinal aqui, ó. Cadê o sinal da internet? Alguém já viu? O meu não tá pegando mesmo. Aqui é um dos riachinhos que a gente faz questão de dar uma paradinha pra saber o que é que tem de novidade. Não. Tem banquinho dentro do rio, se liga. O André vai me jogar no chão, na rua. Não. Ó, mãe. Tem uma bola. A rádio tá com sinal, mãe. Eu peguei essa rádio nos últimos dias. Tava tocando os Beatles. Let it be. Let it be? É de Londres. Na rádio. É. Mas dá muito destaque, não dá pra ouvir direito. Uma rádio. Essa casa aqui é esse, não, tio? Tá nascendo. Ali é a da mãe de cadinho? É. Tá legal. Olha a cara da mãe dele, tá construída. Olha a cara da mãe dele. Vida pronta. Seria lá em cima? Hein? Oi, moça. Seria lá em cima o terreno? Casa dele. E ET, parece. Essa aqui é de quem?